gente tem que saber, literalmente, como encontrar o usuário, independente do lugar que ele esteja. Então a gente não pode pensar em inventar, a gente não pode pensar só simplesmente onde a gente está servindo o anúncio. É importante entender que marketing digital, mais do que nunca, é baseado em conteúdo. A gente tem que pensar quem é o usuário e como que é o comportamento, como que a gente consegue atingir ele em diversos locais. O importante é você não deixar a sua mídia muito concentrada, né, em poucos canais. O certo é você deixar sempre em múltiplos canais, não mais de 15% para cada um. E daí você consegue mais ou menos que sobreviver esse problema que você tem de adblocker. Se a gente conseguir fazer um native pensando nesses três pilares, pensando em audiência em primeiro lugar, pensando no contexto que a gente está servindo o anúncio e pensando em como a gente conseguir mensurar bem a efetividade do anúncio, a gente com certeza vai ter uma campanha de sucesso.